Pois é, galera, acabamos de se despedindo aqui do local, da natureza, né? Água azul, água verde, água amarela, água de toda cor. A prova das explorações, né? Exploração, destruição humana da natureza. Infelizmente, não sei como é que vai ficar daqui a alguns anos esse local. Mas é aqui no meio do nada, na natureza. E assim, o cabeção. Valeu. Por cima ali, ó, dobra ali.